Gente, você já jogou demais por hoje. Está na hora de ir pra cama. Ai, eu não quero dormir. Que irmãzinha mais chata. Eu não estou com sono. Quero jogar videogame. Não me chame de chata, George. Você deveria agradecer por ter uma irmãzinha tão cuidadosa como eu. A Peppa é chata sim. Se eu tivesse outras irmãs, eu tenho certeza que não seria assim chata como a Peppa. Ai, como eu queria ter outras irmãs. Seu desejo é uma ordem, George. Tudo que você pedir, eu posso realizar. Nossa, Candy Cat, é você? Miau. Eu sou a fadinha Candy Cat, George. Pode pedir o que quiser. O meu desejo era ter outras irmãzinhas que não fossem assim chata como a Peppa. Então deixa comigo, George. Sim, sim, Sarabim. Traz outras irmãzinhas pro George se divertir. Será que elas são todas verdadeiras? São sim, George. Pedido realizado. Qualquer coisa é só chamar. George! Mas eu não quero dormir agora. Eu quero jogar videogame. Me obedeça. Já aprovado. Tá na hora de dormir. George, hoje sua irmã vai te levar pra brincar no parquinho. Parquinho? Eu não quero, eu quero tomar sorvete. Ai, George, deixa de ser pidão. Eu não sou pidão nada. Eu quero sorvete, eu quero. Olha o sorvete, olha o sorvete. Sorvete só R$1. Aproveitem a promoção. Veja, Peppa, sorvete só R$1? George, o preço está maravilhoso. Que promoção fantástica. Então, Peppa, compra um sorvetinho pra mim. Vai, vai, só um. Tá, George, eu vou comprar. Então, quais sabores você vai querer? Eu quero de chocolate, baunilha, um de morango, um de maçã verde. Ah, um de flocos. Eu também gosto de napolitano. George, você quer tomar todos os sorvetes? Na verdade, eu queria tomar tudo sim. Não, George, assim você vai pegar um resfriado. Oi, Peppa. Oi, George. Oi, Masha, que legal você por aqui. Ai, essa não, a Masha por aqui. Ei, George, o que é isso? Ela vai comer todo o sorvete. Calma, turminha. Tem sorvete pra todo mundo. Ah, então eu quero o carrinho todo. Tá vendo? Ela quer tomar todos os sorvetes. Pronto, George. Aqui está seu sorvete. Pode tomar. Que delícia. Tá gostoso. Ficou gigante! Essa não, ele vai comer tudo!
ficou enorme! Ele vai acabar com a sorveteria! Nossa! Agora eu tô com mais fome ainda! Vou devorar tudo! Está na hora de tirar uma sonequinha para descansar. Não quero descansar. Eu sou um bebê. Eu quero brincar, brincar. Bebês precisam descansar. George, está na hora de mimir. Dormir como? Xanular, xanular. Ai, George, esqueci de colocar no modo silencioso. Vou lá atender. Volto já. Alô? Oi, Suzy, pode falar. Ir ao clube? Ai, logo hoje que a mamãe saiu e me deixou tomando conta do George? Ai, não posso sair. O George não pode ficar sozinho. O quê? Você está me dizendo para levar o George ao clube? Ah, mas o George é só uma criança. O que ele vai fazer no clube? George vai brincar, brincar, brincar. É, talvez não seja uma má ideia. Eu vou levar o George e assim ele vai brincar e se divertir. Tá bom, maninho, você venceu. Eu vou te levar ao clube, mas por favor, promete se comportar, senão nunca mais vou te levar. Tá, tá, prometo, prometo. George comportadinho, comportadinho. Nossa, George, que bebezinho mais fofo. Você está crescendo muito rápido. Miau. Verdade. O George é um bebezinho fofinho e também é muito bonitinho. Então, meninas, quais as novidades que tem pra me dizer? Ah, são muitas novidades, Peppa. Mas é um segredo. Não posso contar na frente do George porque ele é apenas um bebê. É, então vamos sentar ali naquele sofá mais reservado pra conversar. Tá bom, meninas. Então, George, enquanto eu vou conversar com as minhas amiguinhas, você aproveita pra tirar uma sonequinha que ainda não dormiu hoje. Tá, tá bom, prometo. Miau! Você não vai acreditar na novidade, Peppa. Vamos contar tudinho a você. Mas, por favor, guarda segredo. Fica aqui entre a gente. George não vai dormir nada. Eu tô é com fome. Vou aproveitar pra encher minha barriguinha, barriguinha. Que chovete delícia, delícia. George tá com fome, com fome. Que gostoso, tem mais. Agora vou tomar esse suquinho, parece bom. Ai, agora o George tá de barriguinha cheia, barriguinha cheia. Ai, essa não, não posso nem conversar um instantinho com as minhas amigas que o George já apronta. Ele comeu todo o sorvete, Peppa, e agora? Agora é só esperar o resultado. Miau, que mau cheiro é esse? Vocês estão sentindo? O George fez caquinha, caquinha, trocar a fralda. Trocar a fralda? Ai, essa não, salve-se quem puder, vamos, Candy Cat. Que bobinhas, não aguentam trocar uma fralda. Amiguinhas, bobinhas, bobinhas.
Verdade, George.